É, não, burro não é, mas burro não é, né? Mas de faca aqui é zica, cara. Quem quer morrer? Ainda bem que eu comprei uma Vai dar faquinha boa merda, aqui. vai dar merda. Eu tô ligado que vai dar merda isso aqui já. Eu sei que É, tudo vamos ver se cara, alguém cai, alguém né, mano? ativar. Imagina alguém ativar, cara. Nossa, doidado. Ativar, vou bolar. Eu acho, diria. Ô, louco. Nasce duas vezes? Tipo isso. Que merda. Como que nasce Esse duas amigo vezes? Não sou. Aqui, Felipe não aqui eu já nasce sei o mais. esquema, aqui eu já Ei, sei o esquema cuzão. dessa parada Eu? aqui. Morreu. Aqui eu já sei os esquemas desse mapa aqui pra jogar de faca. Olha o Bruno lá, o Bruno indo lá, cara. É o feijão, é pra você jogar em cima. Vem aqui, seu bó. Vem aí. Ai. Vem aqui. Quero ver vir mais. Eita porra, eu de carambite. Carambite. Eita porra, tá de carambite. Corre, mano. Foge que tá de carambite. Foge. Foge que o maluco tá de carambite. Olha o bicho vindo. Ah, vem. Vem que os caras tá de carambite, mano. E aí, Alan, beleza, cara? Suave aí, cara. Você é foda, cara. E essa faquinha aí? O que você faz com essa faquinha? Coloca na bunda, é? É? Ai, caralho! Ai, carambite! Também é outro carambite. Ô, Bruno, dá um vem, vem, vem aqui, vem aqui! What the fuck? Aqui, ó, TW Switch aqui também, aqui. E o Sagaranato, sei lá, se canta aqui. Os outros malucos aqui. Sei lá como que tá escrito aqui, mano. Sagarapati. E morreu. Ô, Bruno. Sagarapati tá matando, morreu. Bruno. É? Matei! Tá matando não, bro? Eita porra, mano. Nossa, 34 de HP. Eita porra, caralho. Minha cookie atravessou o cara aqui, velho. Eita porra, atravessou de novo. Agora matei. Mano, deixa eu aparecer o nome do cara em cima aqui que eu não sei ler, velho. Eu sou meio inútil. Aqui, matei ó, Sagarapet aqui do meu lado aqui. Lucada, aí, Lucada vindo aqui pra cima aqui, matei outro cara. Tá vindo a Brunex, a Brunesca ali. Não, eita, saiu, morri um pouco pro Brunesca. Morri pra Brunesca. Ah, morri ah, pra caramba, Brunesca, tinha não. Pelão, velho. Eu queria e morreu. Ter também, né? Não tem? Ó a slechada aqui, ó. Ó a slechada no Paulo. O louco! Jogo não que mentira, mano! Não, o Paulo matou eu de costa pra mim. Tá, tá certo. Sem zoar, ele me matou de costa pra mim. O cara, mano. Não. O maluco tá vindo nas minhas costas, cara. Não, é sério isso, o Paulo me matou de costa pra mim, sem me ver. Ô louco! Que mentira, velho. Ô, meu time vai perder, é isso mesmo, produção? Ô, produção, e aí, produção? Meu time vai perder, cara. Bom, beleza. Chute vem, salve, não. A chute? Eu quero ver acertar. Não, mas ganha? Não, quero ver acertar. Ai, tomei uma cacetada ali. Foi de cacetete. Cacetetado. Ah, mano, eu tô entrando dentro dos caras, velho. Errou! Vem. Vamos ver se acerta um chute aqui, um headshot. Deus, eita, Deus, porra, só acertei o chute no cara, não acertei o headshot. O que tá acontecendo? Cara, eu tô de ace ainda, que bosta. Ai, ó, galera, se vocês forem jogar de modo faca, é só campear aqui dentro aqui que seu time ganha. Quer dizer, você não morre tanto, né? Seu time não vai ganhar, né? Até aí tudo bem, mas, tipo, vocês já conseguiram bastante kill. Eita, porra, essa pá. Ah, o David já foi, ele ficou pulando. Ah, mesmo, matou David na faca, tá de ace, eita, porra. Não, não, Lucas, assim, não vale, Lucas. Não, você não vale, Lucas. Você não vale. Não, Lucas, não você... Não vale nada. Não, eu não, sou não um vai. Bene. Olha pra trás, parça, olha pra trás. Ai, tomei. Nossa, caramba, que meu dedo é errado. Oxi, mano, como assim, mano? Pra lá, dá um salve. Não, tá errado isso. Vou ter que matar. Não, tá errado eu, isso. Eu vou comprar ela, né? Eu tenho que pegar ela. O que você vai comprar? Ô, louco, nossa, que nada a ver, tirou 90 do outro, caralho. Gostou dessa, né, David? Não, os caras tá pedindo um salve, mas é pra quem matar na faquinha de passar pão, não na faca cookie, né? Não cookie, não outra coisa, é faquinha de passar pão. O quê? Quem me matar na faca de passar pão, faca normal, não é cookie, nada, é faca. Quer que eu mate?
O único que matou até agora foi o Lucas. Vou matar de novo. Vai nada? Ai, eu caí no meio dos caras ali, não deu nem pra ver. Ah, lá, mas o Lucas de novo, mano. Sem querer zoar, velho. O Lucas é o único que tá matando nessa faquinha, velho, até agora. Ô, David. É. Você viu o carinha ali na frente de mim, não morreu e eu morri. Aê, Black Wolf me matou na faca. Boa, salve, garoto. Salve, salve, boa. Boa, cara. Me matou na faquinha de passar pão. Nossa, acertou. Para, o cara. Gente. Eu acertei, mano. Acertei ele. Mano, eu quero ver se eu cato ele no chute. Eu quero ver. Ah, eu quero ver. Ah, eu quero ver. Vai, vai. O Hard CF falou que vai chorar. Ah, lá, 64 do Paulo com um chute. Não matou ainda. Eu não entendo, esse chute é meio bugado, tá ligado? Agora os caras dominou aqui, velho. Morreu. Morreu. Ah, isso também. Caraca. Louco, o Paulo lagado aqui, mano. Ah, não é o Paulo não, é outro cara. Oh, falta muito pra acabar. Ah, falta 2 minutos. Falta 3 minutos. Ai. Vem aqui, terror. Vem aqui, terror. Ah... Eu ia catar ele. Avoado. Não, eu ia catar ele no chute. Eita, opa, porra. David. Não, eu matei o David no ar. Eu ia catar o cara no chute, cara, me matado. Ô, David, eu vi esse corpo. O Black Wolf matou de novo na faca ali, ó. Boa, salve, jovem. Salve de novo, mano. Isso aí, velho. Continue na faca aí. Você me deu eu fui o chute agressivamente. Nossa, os caras fechou ali, velho. Não, os caras fechou, a gente vai perder, velho. Os caras fechou ali. Ele. Os caras fechou, agora a gente perde. Cheiro. Nossa, de novo, Lucas. Meu Deus, cara. Ô, time, não, cara, vai não, time, fica aqui, sai daí, não ruxa lá não, os caras vai. Ué, David, tá regando. Aí, mano. Tá regando. Ah, fui pro lado errado. Sobe não, time, fecha ali não. Sai fora. Mentira, mano. Nossa, agora vai ser multi-kill pra tudo que é lado. Cadê o cara? Olha, eita, porra, o cara travou ali. O cara travou ali em cima. Mas nossa, que cacetetada ali, que cacetetada. Uma cacetada ali que o cara tomou. Ah, Cadê o cara? Eu vou morrer. Ah, tomou na fuça, Lucas. Tomou na fuça. Tomou na fuça, mano. Na moral, essa foi isso, bonita. Mano. Ah, velho. Os caras estão tomando na fuça, headshot. Isso, velho, é negado. Cara, eu tô dando chute pra tudo que é lado aqui. Caramba. Manda o cara no David. Hã? Ah, tirou 45. Não, do outro. Ai, caralho, mano. Só dois matou na faca, velho. Na faquinha de passar pão. Passei batido, mentira, eu passei batido no final. Passei batido. Eu fui multi-kill? 19-3. Tem MVP ainda. Oh! Que mentira! Não. O único que matou na faca foi o Black Wolf. E aí, salve pra você, cara. Parabéns por ter me matado duas vezes na faca. E o Batman, né? O Lucas aí me matou na faca também duas vezes. Aí, muito bom, cara. Duas vezes nada, três. Não, você matou duas e ele matou duas. Ah, não, você foi três porque você pegou lá na hora que tava subindo, né? Verdade. Mas foi três. Foi três, matou três na faca. Aí salve então aí, cara, vocês são foda. E salve pra todo o resto que tá na sala aí também. E é nóis. Salve, salve, valeu. Salve. E até o próximo vídeo de Crash Five. Vou continuar jogando com os caras aqui. E é até o próximo vídeo aí que amanhã a gente faz mais sala de inscritos. Valeu, falou. Ah, salve pro campeão do Min. Salve pro campeão do Min aí que tá pedindo salve aí há muito tempo. Aí salve pra você, cara. Muito bom aí. Salve. Pra todo mundo. Valeu, falou. Tá todo mundo salvado. É, tá todo mundo salvado. E eu vou colocar aqui quem me matou na faca aqui, um vídeo em sequência no finalzinho aqui. Quem me matou na faca em todas as salas que eu joguei hoje, beleza? Valeu, falou e até o próximo vídeo. Valeu aí por ter participado do vídeo aí, galera. É nóis. Fega não participou. Então, não. Fega apoiou na praça, jacaré abraça. Falou? Cadê? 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 Cadê?
Não, mas cadê o cara? Eu quero catar na faca também, não é na faca. Eu não sei quem que é o David, velho. Eu sou aquele que tá de VIP aqui atrás aqui. Ah, meu Deus! Ah, me matou na faca, que viado, mano. Ah, esse Lucas, mano, não vale, não vale. Salve aí, Lucas, salve para o Batman. Aí, Batman. Ah, mas o Batman tá aqui, né, cara? Então, nem vou falar nada, né? Minha sonha de pegar o David de novo. Nossa, me matou na faca! Fox 32 Hard CF matando na faquinha aí. Salve aí pra você, jovem. Muito bom, muito bom. Salve pra você aí, cara. Parabéns, você me matou na faca. Não valeu não que eu tava te vendo. Ó o Lucas aí, ó o Lucas. Tem um cara aqui, velho. Ah, essa filha tá no meu. Me mataram na faca de novo, o Oxy 32 lá, o Cefard. Salve de novo pra esse cara. Matou duas vezes na faca já. Matou duas vezes na faca.